E é isso aí, vivente! Os clássicos do milionário José Rico, uma pequena seleção de grandes sucessos dos reis milionário e José Rico numa gaita Todeschini Supernova. Tu já viu uma coisa dessa? Todeschini Supernova com ressonância, com cassotto. Toma que te mandaram! Olha isso aqui, ó. Essa gaita é do acervo do meu querido amigo Maxwell Bueno, aqui de Brasília, do Distrito Federal. E se tu tá com vontade, vivente, de trocar tua gaita ou comprar uma gaita nova, espera, segura o teu dinheiro aí que quarta-feira, próxima quarta-feira, eu tenho uma baita novidade para ti. Então, aguarda. Não esquece, vivente, se tu gostou desse vídeo, carga o dedão no like, comenta, compartilha com os amigos, deixa dicas e sugestões aqui nos comentários, maratona os vídeos do canal. Um beijo e um abraço do tamanho do Rio Grande. E até o próximo vídeo.